Eis-nos chegados a Lamego, à Feira de Natal, localizada na Avenida, a sala de visitas da Cidade Verde. Encontramos aqui algumas barracas com feirantes e entre eles um artista, um grande artesão, que representa a arte de brincar. É uma raridade que já não se encontra em parte nenhuma e o Sr. Miguel executa trabalhos em madeira que vêm substituir os jogos eletrónicos, ou seja, remete-nos para os jogos tradicionais, todos fabricados em madeira e de forma artesanal. Isso é como jogar ténis. Portanto, a ideia é recuperar os jogos antigos e mostrar às crianças de hoje em dia como é que se brincava antigamente. Isto eram os computadores dos nossos avós. Claro que isto, se oferecermos isto a uma criança, ela brinca 2-3 vezes, não consegue resolver, guarda para lá. O que eu digo é, estes são os jogos do pai, o jogo do avô, para emprestar às crianças. Olha, deixa aí o telemóvel um bocadinho, anda cá a brincar com o avô. Enquanto brinca com o avô, estão a interagir uns com os outros. Encontramos então na arte de brincar o Sr. Miguel, artesão de gema, que descobriu este dom e esta arte há quantos anos? Portanto, eu estudei numa escola de artes e ofícios, a minha escola desenvolvíamos todos os trabalhos manuais, a partir daí fui aprendendo a recortar, a colar todas essas coisas, fui aumentando o grau de ano e começamos a fazer coisas mais a sério, começamos a fazer coisas em madeira, coisas em cordas, coisas em vidro. Portanto, na escola de artes e ofícios nós temos a noção de várias coisas, de várias artes. E então eu sempre tive o gosto de madeiras, porque já vinha de família, o meu avô era carpinteiro e aprendeu com o avô dele, e portanto e tínhamos uma coleção muito grande de jogos didáticos na família e há uns anos atrás, depois de ter passado por algumas profissões, eu resolvi e tenho que fazer aquilo que eu gosto, aquilo que me dá gosto, aquilo que me dá prazer. E então comecei a fazer estes modelos e acho que esta é a altura ideal para mostrar às pessoas como é que se brincava antigamente. Hoje em dia, as crianças vivem nos tablets, nos telemóveis, que é importante, mas os jogos que estão no computador, antes de ir para o computador, passaram pela madeira. Portanto, não podemos perder isto da humanidade. E então a ideia será esta. Quer dizer que esta atividade tem ao longo de todo o ano? Sim, eu só faço este tipo de trabalho. Eu, durante o ano eu fabrico os jogos em casa, que demoram, dão o seu trabalho, e na Nossa Senhora dos Remédios, cá em Lamego, e no Natal faço estes expositores e apresento ao público. Então há muita procura, quer por crianças, quer por adultos? Por crianças nem tanto, porque as crianças não sabem brincar com isto, não sabem pôr um peão a rodar. Portanto, é mais procurado pelos adultos, pelos pais, pelos tios, pelos avós principalmente. Os avós, é difícil comprar vários jogos para oferecer aos netos todos. O conselho que eu tenho dado e tem funcionado é: o avô compra, é a coleção do avô, e sempre que o neto vai lá à casa, brinca com o avô. O que é isso, avô? É o meu brinquedo. E então há uma interatividade entre o avô e o tio ou a tia e as crianças. Portanto, isto diverte miúdos e graúdos. Ou seja, nessas atividades intergeracionais, no fim de contas, as crianças acabam por preferir o quê?
Não há dúvidas. Está, digamos, 10 a 0 ao computador. Tem relatos de famílias que no dia de Natal há prendas, há computadores, há PlayStations, aquilo que as crianças pediram, e vem um tio com uma caixinha destas e o computador fica para lá jogado. E vai tudo brincar, roda toda a família. São jogos fáceis, difíceis, está no pronto, na capacidade de cada um, e vão descobrindo, vão tentando perceber como é que é. Pensar, isto é para fazer pensar as pessoas. Esse pensar vai usando a lógica matemática, suponho eu, não é? Com certeza, com certeza. Isto são jogos de matemática, isto é matemática. Há uns jogos que sou eu que crio, porque vou tendo noção de uns para os outros. E há muitos jogos, já é matemática, isto já vem do tempo de Pilates, não é? A matemática é a matemática. Muita gente não sabe o que fazer à matemática na escola. E o que é que eu tento fazer? Agarrar a matemática e transformá-la em jogos. Pois, esperemos que esta feira decorra da melhor maneira, no sentido de manter a divulgação desta arte e que consiga cativar cada vez mais a atenção não apenas dos maiores, mas também dos menores.